conferir agora a previsão do tempo. A quinta-feira é de céu claro em Maringá. Amanhã o tempo continua assim, nada de nuvens e sol brilhando forte. A temperatura mínima vai ser de 18 graus, enquanto a máxima é de 27. O sabadão vai ser bom para curtir ao ar livre. O tempo continua firme, ensolarado e quente, máxima de 29 graus. Amanhã o sol brilha também em Apucarana e Londrina. A máxima nas duas cidades vai ser de 28 graus. Em Paranavaí, sexta-feira deve ter algumas nuvens. A temperatura mínima na cidade vai ser de 20 graus. A máxima vai até os 31. O sol segue firme e forte também em Umuarama e Campo Mourão, onde o calor chega aos 29 graus. Em Guaíra, a sexta também deve ter sol e temperatura máxima de 28 graus.